Vamos falar sobre o caso da Mega Sena, aquele rapaz que ganhou, né? Morador de uma cidade vizinha nossa aqui. Ele ganhou e continuou tendo a vida dele normal. Infelizmente, uma quadrilha o sequestrou e acabou matando, né, essa vítima. O caso pegou uma repercussão nacional e a delegacia responsável, a nossa DEIC, da Polícia Civil, e a delegada Juliana é a responsável pela investigação. A investigação que caminhou bastante, graças ao empenho de toda a equipe, né, em desvendar esse homicídio, e vamos trazer com exclusividade agora mais detalhes diretamente com a delegada Juliana sobre esse caso, o sequestro e morte do ganhador da Mega Sena. Presta atenção. Bom, vamos falar agora do caso da Mega Sena, né, onde o ganhador foi sequestrado, uma quadrilha agindo aí. E claro, tudo foi desvendado graças ao trabalho intenso da Polícia Civil. A doutora Juliana é responsável por esse caso. E agora a gente vai entender um pouquinho, né, esse andar dessas 2, 3 semanas aí nessa investigação, todo empenho, né, para descobrir realmente aí e deter os indivíduos, prender os indivíduos envolvidos. Bom, doutora Juliana, primeiramente, parabéns, né? É uma ocorrência que repercutiu no Brasil inteiro, uma ocorrência que a sociedade pediu uma resposta, e a resposta foi dada pela Polícia Civil em pouco tempo, né? Já tinha as filmagens, já tinha os envolvidos, na sequência, a prisão. Bom, vamos agora esclarecer para o público, né, toda essa sequência, desde o momento onde o crime foi cometido até o dia de hoje. Boa tarde. Boa tarde. É um caso extremamente complexo, com uma organização criminosa, com uma divisão de tarefas muito clara para nós da polícia que estamos investigando esse caso. A princípio, uma pessoa que é um dos investigados, a Rebeca, ela teria fornecido ela forneceu, na verdade, os documentos dela para o Gordo, ou também o nome dele é Roberto, conhecido por Gordo, que abriu uma conta bancária. Aberta essa conta bancária, eles deram início à empreitada criminosa na sua execução propriamente dita. O que que aconteceu? A vítima foi sequestrada e, de posse já de uma conta bancária para onde eles pudessem transferir o dinheiro, o que que eles fizeram? Eles mantiveram a vítima em cativeiro, obtiveram o cartão do banco da mesma e a senha. Com o cartão e a senha, o Marcos Vinícius Salles, que é o Vini, ele foi até uma agência bancária e habilitou o aplicativo da conta do banco num telefone celular que ele estava usando. Com o aplicativo habilitado, ele fez uma transferência bancária, duas transferências bancárias via Pix para a conta da investigada Rebeca. E fez também dois saques no valor de R$ 1.000. Feita a transferência bancária para a conta da Rebeca, o investigado Roberto foi até o banco, realizou três saques no valor de R$ 3.000, R$ 1.000 cada um, e transferiu com o cartão do banco da conta da investigada Rebeca para a conta particular dele R$ 5.000. E realizou o saque, totalizando um saque aí de R$ 8.000 pelo investigado Roberto, acompanhado do investigado Rogério, que está sempre junto com ele. Inclusive, nas imagens das câmeras de segurança, a gente sempre vê o Vini, que está foragido, o investigado Roberto, o investigado Rogério e a investigada Rebeca. Os quatro. Na organização criminosa, aí o elo ainda está sob investigação, existe uma segunda pessoa de nome Marcos Vinícius também, Marcos Vinícius Ferreira, que é proprietário do carro que também participou do arrebatamento da vítima. Que o arrebatamento, o sequestro da vítima foi feito por dois veículos que foram visualizados nas câmeras de segurança. Uma S10 de cor prata e um Ford Fiesta preto. O Ford Fiesta preto visto no local do arrebatamento, a gente não consegue visualizar as placas, mas a gente consegue ver que é placa Mercosul. E o primeiro investigado, Roberto, também tem um Ford Fiesta preto, só que a placa do carro dele não é Mercosul. Então, o carro utilizado no arrebatamento da vítima foi do Marcos Vinícius Salles e do Marcos Vinícius Ferreira. O Marcos Vinícius Ferreira está preso, o Marcos Vinícius Salles está foragido. E ao que tudo indica, o carro utilizado pelo investigado Marcos Vinícius, o Vini, para ir habilitar o aplicativo na conta foi o do investigado Roberto, que não tem placa Mercosul. Tá? Então, ele foi até a agência com o outro Fiesta, enquanto a vítima ficou mantida aí em algum lugar que a gente ainda não identificou. E aí, o que aconteceu? Com essas identificações, nós prendemos inicialmente o investigado Rogério, em seguida a investigada Rebeca,
foi expedido também o mandado de prisão do investigado Marcos Vinícius Salles, que se encontra foragido até hoje, e do investigado Roberto, que ficou foragido 6 dias e depois acabou sendo preso. Na semana passada, com o prosseguimento das investigações, nós identificamos o segundo Marcos Vinícius, que reside na cidade de Campinas. Sendo realizado o cumprimento de um mandado de busca na casa dele, a gente apreendeu também cerca de R$3.000 em dinheiro, o Ford Fiesta utilizado no arrebatamento da vítima e uma arma, um revólver de calibre 38 com numeração suprimida. Então, ele está preso também por prisão temporária no inquérito da extorsão mediante sequestro seguida de morte e foi preso em flagrante também por porte ilegal de arma com numeração suprimida. Então, ele está preso aí em 2 processos distintos. Perfeito. Agora, Juliana, até para o público acompanhar, né, toda essa investigação ela vem sendo desenvolvida logo após o crime. Continua a investigação, bom que se deixe claro, a investigação ainda não foi fechada, o inquérito não está fechado ainda. Continua as ações da Polícia Civil de investigação e é bom a gente frisar qualquer tipo de informação. Né? A gente sabe que toda a situação comoveu, haja visto aí que a vítima ela era uma pessoa muito simples, né, ganhou um valor muito alto na Mega Sena, mas continuou tendo a sua vida, né, normal onde ela morava, né? Isso de fato até acabou facilitando aí a ação dos criminosos, que pegou a rotina dessa vítima. Mas a gente sabe que tem muito mais a ser revelado. A gente pede a colaboração até da população através de denúncias também, né, ajudando a Polícia Civil, mas é um caminho que não tem mais volta, né, doutora Juliana? A partir do momento que o inquérito e a investigação abriu, vai se revelando a cada dia. Então a cada dia tem uma novidade, a cada dia se descobre uma pessoa envolvida e provavelmente aí é uma questão de mais um pouquinho de tempo para colocar todos na prisão a responder por esse crime bárbaro, né? Sem dúvida, nós estamos investigando, todas as denúncias são bem-vindas, se pessoas não quiserem se identificar, pode fazer através do 181, os dados são totalmente preservados, a pessoa não precisa se identificar e nós vamos prosseguir aqui nas investigações, porque algumas pontas ainda estão soltas, nós precisamos ver exatamente o que aconteceu e também delimitar a participação de cada um. Né? Eu sei que algumas pessoas falaram na mídia, acho que advogado de um dos investigados, salvo engano, que na verdade eles tinham intenção de praticar crime sim, mas estelionato, que é um crime de menor gravidade, então nós vamos estar aí apurando as circunstâncias. Né? Agora, o fato deles afirmarem que tinham intenção de aplicar golpes e que teriam aplicado golpes, ainda não consegui ter essa comprovação. O que nós temos nos autos até hoje é a prova, os documentos provando a prática deste crime, porque com toda a repercussão que esse caso teve, ainda está tendo, não apareceu nenhuma segunda vítima aqui falando que foi vítima de golpe por parte dos investigados. Então, o que eu tenho até agora é uma organização criminosa para a prática deste crime, extorsão mediante sequestro seguida de morte. Perfeito. Bom, fica o destaque, então, dessa ação da Polícia Civil, né, do qual a delegada Juliana é a responsável. Juliana, parabéns pelo caso, a gente vai estar acompanhando, né, toda a comunidade quer saber realmente aí, o desfecho de tudo isso, mas é bom dizer para a sociedade que a Polícia Civil está trabalhando e praticamente aí, uma boa porcentagem desse caso já está sendo resolvido. Contando sempre com a população, com a participação da população, fazendo a denúncia, né, e que isso sirva aí da gente realmente dar o crédito à Polícia Civil, que agiu rapidamente, assim como faz em outros casos também, é que esse caso repercutiu nacionalmente, né? Então a gente está aqui para dar também essa referência à delegacia que fica aqui na nossa cidade. Juliana, parabéns a toda essa equipe, parabéns pelo trabalho. Obrigada, Neto. E independente do crime ser de grande repercussão ou um crime ser menor, nós aceitamos todas as denúncias que venham aqui. Eu sempre falo isso, nós checamos todas as denúncias para que a gente consiga viver numa sociedade mais segura e mais justa. Bom, parabéns para um crime que, né? Crime que chocou nosso país. Parabéns à doutora Juliana, uma excelente delegada, a toda a equipe do DEIC, da Polícia Civil. São investigadores com know-how, uma experiência. E é isso, né? Semana que vem, terça-feira, eu vou trazer aqui mais detalhado, com imagem. A gente vai remontar, porque é muita coisa. Chegou muita imagem, mas a informação chega através, é primordial, né? Através da delegada, que é responsável pelo caso. É uma questão de tempo para ser resolvido pela DEIC Piracicaba esse homicídio, sequestro com homicídio. Uma questão de tempo vai ser resolvido isso aí. Parabéns à Polícia Civil.